Olá, tudo bem? Meu nome é Rodrigo Luz e esse é o Vira o Disco. E hoje vamos analisar Amor Louco, da banda brasileira Fellini. Fellini é uma banda paulistana formada em 1984. O grupo fazia parte da cena mais obscura do rock nacional, junto com nomes como Violeta de Outono, Cabine C, Fins Africain e Ojeriza. A formação da banda constava com Thomas Papo, que tocava em bandas como Voluntários da Pátria e Smack, e também tinha o vocalista e escritor Cadão Volpato. O primeiro álbum do grupo se chama Adeus Fellini, lançado em 1985. Nesse primeiro álbum, o grupo apresenta muita influência do post-punk, principalmente da banda Durruti Column, tanto que o nome do disco é uma referência ao primeiro álbum dos caras, The Return of the Durruti Column. A sonoridade dos caras era bem puxada para o post-punk, influência de Joy Division, Durruti Column e muito de Talking Heads até. Mas um dos diferenciais da banda se encontrava nas letras de Cadão Volpato, que tinha essa faceta bastante literária e poética nas músicas, que é uma característica bem comum no rock nacional na década de 80, principalmente se tu vê nomes como Humberto Gessinger e Renato Russo. Mas diferente de seus conterrâneos, o Cadão Volpato tinha um pouco mais de humor, um pouco mais de surrealismo, e ele brincava muito também com a ideia do concretismo. Dá pra ver perfeitamente músicas como Shiva Shiva e Nada, inclusive na faixa Bolero 2. Depois, em 1986, lançaram Fellini Só Vive Duas Vezes. Nesse álbum, a banda se reduziu apenas à dupla do Thomas e do Cadão, e com essa formação reduzida eles começaram a usar bateria eletrônica, já remetendo também a influência do Durruti Column, que dá pra ver perfeitamente no instrumental. E nesse disco eles começam a apostar mais no minimalismo, e tem bastante elementos experimentais na música. Em certas faixas, o Cadão tenta imitar um trompete com a boca, e também ele fica declamando mais do que cantando, enfatizando cada vez mais essa faceta literária e poética da banda. Depois disso, em 1987, lançaram o álbum Três Lugares Diferentes. Eles começaram a explorar cada vez mais o experimentalismo de Fellini Só Vive Duas Vezes. Muito mais elementos de bateria eletrônica, sintetizadores e teclados, uso de uma gaita harmônica mais destacado nas músicas. É legal também que os samples têm essa jogada um pouco mais pessoal em relação ao Fellini. Eles sendo citados no programa do John Peel, que é um radialista da BBC de Londres, e também tem um trecho de entrevista com Thomas Papo, com o bluseiro Sugar Blue, que na época o Thomas era repórter da revista Bis. Então, em 1990, o grupo lançou Amor Louco, se reunindo com membros da formação do primeiro álbum, que eram Jair Marcos e Ricardo Salvani. Depois do lançamento de Amor Louco, eles fizeram alguns shows e a banda encerrou as atividades, principalmente pelo fato do Thomas Papo ter se mudado para a Europa para viver lá. Depois dessa dissolução, Cadão, Ricardo e Jair formaram o Funziona Senza Vapore, no qual eles gravaram apenas um álbum em 92 e o disco só viu a luz do dia por volta dos anos 2000, se não me engano 2002. Que aliás, em 2002, o Thomas volta para o Brasil e se reúne com Cadão Volpato para lançarem mais um álbum em nome do Fellini, que é o Amanhã é Tarde, novamente naquela formação como uma dupla. Depois desse disco, a banda faz outra pausa. Depois o Fellini retorna em 2010 para comemorar os 30 anos da banda, onde eles fizeram alguns shows e gravaram um álbum, Você Nem Imagina, que é basicamente um álbum ao vivo em estúdio, na qual os caras tocaram alguns hits da banda com a formação original. Então vamos falar sobre o álbum de hoje, Amor Louco. Eu escolhi esse disco em específico porque é o álbum mais original do Fellini, musicalmente falando, e querendo ou não, ele é uma pérola bem interessante na história da música nacional, porque a sonoridade que eles conseguiram fazer nesse disco é bastante diferente. Com o retorno dessa formação original, eles também estarem investindo bastante nessa ideia experimental, que tinha desde o Fellini Só Vive Duas Vezes. Nesse álbum o grupo começa a usar cada vez mais nas suas misturas. Já dá pra notar nos primeiros trabalhos que os caras têm uma influência bem sutil de bossa nova, MPB e samba, seja pela cadência das músicas, pelas letras do Cadão. Então, em Amor Louco, o Fellini começou a apostar bastante na mistura que eles faziam do post-punk, do new wave e do rock europeu, e uniram com a sutileza, todo o conteúdo lírico e o teor nacional, tropical que tem do MPB, da bossa nova e do samba. A sonoridade tu vê bastante bateria eletrônica, baixo super destacado, algumas guitarras que fazem um outro efeito, bastante detalhes de teclados, sintetizadores e alguns efeitos eletrônicos, e tudo isso contrasta com uma sonoridade mais brasileira. Tem bastante violão, cavaquinho e algumas percussões nesse disco. É interessante que isso seja montado de uma forma muito detalhada no álbum. É um disco bom para tu ouvir com fones de ouvido, para tu ver cada detalhe minucioso que tem em cada faixa, as várias camadas de violões acústicos, a bateria eletrônica e bastante efeitos. Umas faixas do Cadão mesmo cantando, tu vê uma segunda voz fazendo alguns suspiros de fundo. É aquele álbum que tu tem que ouvir várias vezes para tu absorver toda a ideia e jogada que os caras fizeram nas músicas. No quesito de letras, esse é um álbum mais intimista e pessoal do Fellini. As letras e os assuntos das músicas
são de um cunho um pouco mais pessoal. Algumas faixas falam um pouco mais sobre relacionamentos, como Amor Louco, Você é Música, tipo Bark Song. Faixas que falam mais sobre rotina, como Clepsydra e Sombra das Luzes. Poemas como Kadinsky Song. E experiências pessoais, como a faixa LSD, na qual cada Volpato fala sobre a experiência dele com essa substância. Nesse lado mais MPB e bossa nova do álbum tem faixas como Cidade de Mangue, que dá pra ver perfeitamente uma influência de Chico Buarque, tanto nas letras como nos arranjos de violão. Tem faixas como Sombra das Luzes, que é apenas violão e voz, e um pouco de percussão. Conforme vai indo, tem um refrão com bastante backing vocals, entra um pouco de cavaquinho. Também faixas bônus do disco, como É o Destino e Aeroporto, na qual cada começa a jogar um pouco com o vocal declamado dele e o vocal cantado. Esse lado mais alternativo, dá pra ver também que tem bastante influência de New Wave. Tem faixas como Cita Pro Bela, Chico Buarque Song e Você é Música. Mesmo sendo músicas com bastante jogadas de samba, elas têm uma roupagem extremamente moderna, seja com as baterias eletrônicas, o baixo mais destacado, guitarras. Esses arranjos entram num mandamento um pouco mais pop, e também nesse lado alternativo tem faixas como Grandes Ilusões, que é uma balada, violão e voz também, alguns elementos de teclado. Cada Volpato tem uma performance vocal bem interessante nessa faixa. Ele também faz algumas linhas de gaita harmônica, complementando cada vez mais a música. Ou se não, o caso de Love Till the Morning, que é uma faixa bastante influenciada por New Wave, super dançante, letra super pequena, mas chiclete pra caramba. Aquelas faixas super simples, mas bem eficientes. No caso da última faixa desse disco, que é a Kadinsky Song, é uma canção que soma tudo que o Fellini fez nesse álbum. Basicamente a música com andamento de samba, alguns assovios tocando de fundo, o Cardão declama as letras como se fosse uma poesia, e conforme a música vai indo, começa a ter um crescendo, as baterias começam a aparecer mais, entre alguns elementos de guitarra, baixo também. É uma música que apresenta uma evolução bem interessante até o final. No fim das contas, Amor Louco é um dos álbuns mais interessantes não só do Fellini, mas também do rock nacional. Ele misturou muito de pós-punk, new wave, elementos sonoros que eram bastante populares no final dos anos 80 e começo dos anos 90, e misturaram com a bossa nova, o MPB. Interessante que o Fellini fez essa mistura de uma forma bem diferente e memorável, porque normalmente quando a gente pensa na questão de mistura de MPB com outros tipos de música, tem nomes como Rodrigo Amarante, Marcelo Camelo, Jorge Benjor, Seu Jorge, todo aquele estereótipo do samba rock. Fellini não, Fellini usou mais, usou elementos eletrônicos, a influência de Joy Division, que se tu para pra ver, post-punk é um gênero completamente melancólico, não uma coisa que tu consegue ver misturada com algo tão alegre e energético como o samba. Eu não vou dar uma nota final para esse álbum, porque eu fiz esse review especialmente para apresentar essa banda e especialmente esse álbum para vocês, até porque o Thomas Papo e o Volpato se reuniram novamente para fazer o projeto Papo e Volpato. Já saiu 2 músicas, se não me engano, mas é algo bem fora da jogada do Fellini. Mas se tu quiser saber mais dos caras, o Volpato lançou um álbum solo, o Thomas Papo, quando esteve na Europa, teve um projeto chamado Teu Gilbertos. Para quem gostou do lado MPB do Fellini, super recomendo. Espero que gostem da recomendação. E é isso aí então. Gostou do vídeo? Não gostou? Algum comentário a fazer? Só comentar no nosso Facebook ou nos nossos comentários do YouTube. É isso então, até mais! É isso. Pode crer, ele ama de verdade.